dia. Bom dia. Todos os animais reais, viu? Todos empalhados, né? Sim, são animais que... A gente pode trabalhar com taxidermia para adaptação ambiental. Ok? Obrigado. Aqui já não é taxidermia. São todos os animais reais. Ele cresce e o a preguiça. Ele sai de dentro da pele de dentro do sangue. Ele sai perfeito, ele fica. Ele vai estar pronto. Ele sai molinho, depois vai. Deu um em cerimônia? Um cerimônia do mesmo jeito. Ele sai da carapapa dele, né? Do filé, sai molinho. Aí sabe, ele vai ficar com a cara. Quando eu pensei mais um pouquinho, vai fazer o que ele não faz. E assim vai. É parecida. É parecida. Nós fazemos assim nas escolas o ano inteiro. Viagem, a gente está fazendo uma armadura de espada desejada, a gente está na parede inteira.